Olá, boa noite a todos. É com alegria que damos início à transmissão dessa live em comemoração aos 10 anos de publicação da obra Sete Cordas, Técnica e Estilo, uma obra que foi elaborada pelos violonistas Marco Pereira e Rogério Caetano. Meu nome é Luciana e eu vou acompanhá-los nessa live fazendo a mediação. Comigo também está o Igor, lá nos bastidores, do acervo do violão brasileiro, que gentilmente topou participar com a gente dessa live em comemoração aos 10 anos da obra. Então, vou contar um pouco para vocês o que vai acontecer. A gente vai ter um primeiro momento de conversa com o Marco e com o Rogério Caetano, ao vivo, falando um pouco sobre esse projeto, como foi o desenvolvimento da obra, enfim, e os desdobramentos, né, na carreira de diversos artistas ao longo desses 10 anos. Depois eles vão trazer, num segundo momento, alguns exemplos do livro e também depoimentos de artistas que adotaram o livro e que sentiram aí, enfim, o impacto desse material nas suas carreiras. E no final da live a gente vai ter um sorteio. Então, para quem não tem ainda o livro e gostaria de adquiri-lo, para participar do sorteio, basta escrever no chat da plataforma que você estiver acessando, tanto no Facebook como no YouTube, eu quero participar do sorteio. Aí, no final, eu volto, então, fazendo o sorteio ao vivo para 3 pessoas. E, no final, também, aí eu digo como que os contemplados terão acesso a esse material. No final da live, também, vai ter uma sessão de dúvidas. Então, fiquem super à vontade para colocar no chat dúvidas, comentários, enfim, tudo aquilo que vocês tiverem vontade de falar sobre o conteúdo, que vai ser esse momento de diálogo, então, com o Marco e com o Rogerinho. Agora eu vou passar um pouquinho sobre a biografia dos dois, que eu acho que é bacana a gente fazer esse passeio juntos para contextualizar aqui a nossa conversa. Então, o Marco Pereira, ele é violonista, compositor e arranjador, é natural de São Paulo, onde fez seus estudos de violão sob a orientação do uruguaio Isaías Sávio, no Conservatório Dramático e Musical de São Paulo. Fez pós-graduação na França, onde defendeu tese sobre a música de Heitor Villa-Lobos no Departamento de Musicologia da Universidade de Paris, Sorbonne, que resultou na obra Heitor Villa-Lobos, sua obra para violão. Na Espanha, obteve 2 prêmios em importantes concursos internacionais. Criou os cursos de violão superior e harmonia funcional na Universidade de Brasília, cidade onde viveu por alguns anos. Nesse período, ele gravou seus 2 primeiros discos pelo selo Som da Gente, de São Paulo, o Violão Popular Brasileiro Contemporâneo, em 1985, e o Círculo das Cordas, em 1987. Em 89, mudou-se para o Rio de Janeiro, transferido para a UFRJ, onde até hoje ministra o curso de harmonia. Gravou com importantes artistas do cenário musical brasileiro, tais como Luciana Souza, Zélia Duncan, Edu Lobo, Cássia Eller, Gilberto Gil, Gal Costa, Wagner Tiso, Daniela Mercury, Zizi Posse, Rio do Hora, Paulinho da Viola, Tom Jobim, Milton Nascimento, Leila Pinheiro, Fátima Guedes, Nelson Gonçalves, Roberto Carlos, entre outros. Recebeu o prêmio Sharp em 2 anos consecutivos, melhor arranjador de MPB pelo disco Gal, da cantora Gal Costa, em 93, e o melhor solista, melhor disco instrumental do ano pelo trabalho Bons Encontros, em duo com o pianista Cristóvão Bastos, em 94. Tem cerca de 20 discos lançados, além de 200 de gravações ao lado de outros artistas. Em novembro de 2012, fez em São Paulo a primeira apresentação de sua obra Lendas Amazônicas, Fantasia Concertante para 2 violões e orquestra, em 5 movimentos. Além de todos os trabalhos didáticos que Marco fez nesse período, uma de suas últimas grandes realizações foi a composição do concerto Calunga, para violão e orquestra, que teve sua estreia na Rússia em 2018, tendo Eduardo Isaac como solista. No momento, prepara cursos virtuais que serão lançados no próximo ano, cujos temas são Ritmos Brasileiros, A Arte do Acompanhamento e Melodia e Fraseado. Sobre Rogério Caetano, violonista, arranjador, produtor musical e compositor brasileiro, natural de Goiânia, bacharel em composição pela Universidade de Brasília. É uma referência do violão de 7 cordas. Uma linguagem revolucionária representa uma nova escola desse instrumento. Possui uma discografia com 10 álbuns, 3 indicados ao Prêmio da Música Brasileira, sendo premiado em 2016.
Em 2015 e 2019, foi premiado no Independent Music Awards e no Melhores Instrumentistas. Em 2017, 18 e 19, no Prêmio Profissionais da Música. Tem como parceiros em seus trabalhos Yamandu Costa, Hamilton de Holanda, Daniel Santiago, Marco Pereira, Eduardo Neves, Celcinho Silva, Luiz Barcelos, Jean Correia e Cristóvão Bastos. Vem difundindo sua arte no Brasil e no exterior, realizando concertos em inúmeros países. Já gravou com artistas como Zeca Pagodinho, Arlindo Cruz, Beth Carvalho, Caetano Veloso, Monarco, Dona Ivone Lara, Maria Bethânia, Nana Caymmi, Ivan Lins, entre outros. Então, é com alegria que a gente recebe agora o Marco Pereira e o Rogério Caetano. Sejam bem-vindos. Opa, boa noite. Maravilha. Boa noite. Marcão, Lu. Boa noite para todos aí. Obrigado, Lu. Apresentação linda. Obrigado. É uma alegria a gente estar aqui, realmente, uma emoção. Primeiro por esse trabalho de 10 anos, que está comemorando agora, né? Os 10 anos do seu lançamento, e essa alegria de estar comemorando aqui juntamente com esse meu querido amigo, irmão, meu compadre, Rogério Caetano, que é o cara que eu amo demais. Ô, Marcão, eu também, meu irmão, a recíproca totalmente verdadeira, e eu fico muito feliz da gente ter concretizado esse trabalho juntos, né? E eu, como sempre, não posso deixar de te agradecer por ter feito esse convite para a gente fazer esse trabalho juntos, né? Obrigado por tudo, Marcão. Maravilha. Então, agora a gente tem aqui umas perguntas para aquecer a nossa conversa, né? Aquecer aí o bate-papo. Então, a primeira vai para o Rogerinho. Rogerinho, o que você considera mais relevante no conteúdo do livro e no CD? Você poderia falar um pouco das características técnicas e da função dos sete cordas no regional tradicional? Então, o que eu considero muito relevante no livro é que ele trata dos fundamentos, né, da parte mais tradicional, que é de fundamental importância para todo mundo que quer entender e aprender essa linguagem, né? Ele sistematiza isso, essas ideias mais tradicionais, e propõe outras possibilidades, outras ideias, né? Ele abre outros horizontes. Então, é um livro que não perde o olhar sobre a tradição e olha para frente, né? Valorizando uma coisa que eu sempre digo, a gente tem que olhar o que os mais velhos fizeram, né? Os que vieram antes da gente fizeram, concretizaram, né? Então, esse livro, ele sistematiza essas ideias. Né? E o CD, eu acho muito importante, porque as pessoas podem ouvir ali o fraseado, os ligados, o sotaque dessa linguagem, né? É isso. E com relação à função dos sete cordas no regional, o violão de sete cordas, tradicionalmente, o pai de todos os violonistas de sete cordas é o Dino Sete Cordas, que é a grande referência, o grande pilar desse instrumento, foi o cara que fundamentou a linguagem, né? Estabeleceu o padrão sonoro com as cordas de aço lisas, né? Revestidas de alumínio, e a dedeira de metal. E o Dino, ele se tornou o professor de todos os sete cordas que vieram depois dele por causa do advento da indústria fonográfica. Então, indiretamente, ele virou o professor de todo mundo que teve interesse em absorver essa linguagem. Então, esse livro, ele tem muitas ideias do Dino e muitas ideias do Rafael Rabelo, ideias do Valdir, do Walter, do Luizinho Sete Cordas, de grandes referências desse instrumento, né? E é isso. Oba, isso aí. E agora para o Marco, também a mesma pergunta. O que ele considera, então, que seja o aspecto mais relevante no conteúdo do livro e do CD? E aí eu emendo com mais uma. Hoje vemos muitos violonistas usando violão de sete cordas de nylon e atuando não como acompanhadores, mas como solistas. Marco, você pode explicar um pouco a diferença sobre isso? Tá, com certeza, vou tentar. Então, bom, primeiramente em relação ao livro, né? Como foi feito. Isso foi
foi uma ideia que ficou martelando assim na minha cabeça por algum tempo, né? A vontade de fazer, porque eu achava que não tinha ainda uma coisa que fosse mais aprofundada, né? Existiam algumas publicações de transcrições, especialmente de baixarias do Dino, por exemplo, né? Mas que sistematizasse um pouco a questão de como utilizar, que tipo de escala abordar, que tipo de frase, ou como disse o Rogerinho, o sotaque, né? Quer dizer, o jeito de tocar, o jeito, onde é que se põe os ligados e tal, para dar o fraseado, né? Então, quando eu consegui amadurecer um pouquinho a ideia, é claro, eu tinha que chamar o meu compadre, meu amigo, aí convidei o Rogerinho, ele topou imediatamente, e nós, enfim, nos fechamos, trancamos aí por mais de ano, né? E fomos de Brasil montando o livro. Fizemos inicialmente um índice do livro, né? Eu sugeri a ele que a gente fizesse assim, o esqueleto do que a gente queria falar, e depois a gente começou a desenvolver. Foi um trabalho muito gratificante, foi uma alegria muito grande, assim, todos os nossos encontros foram muito prazerosos, né? E o resultado foi esse livro que tem sido uma referência, né? Didática até para os iniciantes do Violão de Sete Cordas, e a gente também tem recebido nesses longos anos aí de publicação, a gente tem recebido também manifestações de super craques, assim, do Sete Cordas, que, enfim, utilizaram e ainda utilizam o livro como uma referência, né, para tentar achar ideias novas e tal. Isso é muito compensador para a gente, né? Sobre a segunda questão, é interessante essa pergunta, porque o Brasil conhecia... O violão de sete cordas, ele ficava restrito a esse universo do samba e do choro, né? E com o advento de jovens violonistas, né? Como o Yamandu Costa, o Alessandro Penese e tal, começaram a tocar o violão de nylon de sete cordas, e aí tratando como um instrumento solista. Então, tradicionalmente, o sete cordas, ele funcionava ou dentro, né, de uma estrutura de um conjunto de samba ou num regional de choro, né, fazendo o seu papel das baixarias e tal, normalmente preenchendo os espaços, né, onde a melodia repousava, né, quando tinha um respiro da melodia, o sete cordas, em geral, fazia uma frase que era para dar interesse e influência no tema que estava sendo tocado, né. E aí, atualmente, é engraçado que o violão de seis cordas, ele é quase um animalzinho em extinção, assim, né, porque hoje em dia todo mundo quer tocar o violão de sete, né? Então, além das pessoas que... não é, Rogerinho? Além das pessoas que se dedicam ao violão de sete nessa forma mais, entendeu? Como aquele instrumento de base do samba ou do choro, né? A gente tem também esses jovens violonistas talentosíssimos, brilhantes, né? Que têm trazido, entendeu? Os sete cordas para dentro do cenário musical com essa linguagem do violão solista, né? E uma coisa interessante, né, que eu acho que, de uma certa forma, vem coroar um pouco, né, esse processo, é um trabalho que o Rogerinho está fazendo agora, um trabalho até acadêmico, né? Ele está fazendo mestrado, e justamente trata o violão de sete cordas como instrumento solista, né? E aí ele, enfim, tem umas gravações incríveis, isso vocês vão ter acesso em breve, né? Alguns já tiveram, eu já tive. É uma coisa espetacular a maneira como ele trata, então, aquele instrumento de sete cordas, de aço, né? Agora como um instrumento solista, né? Porque normalmente os violonistas de sete cordas que atuam nessa área mais como solistas, eles tocam os sete cordas de nylon, né? Então, o Rogerinho está trazendo uma nova perspectiva para o violão de sete cordas de aço, além de ser de toda essa tradição do instrumento que participa das rodas de samba, que participa dos regionais de choro e tal, agora como instrumento independente, solista, espetacular. Né? Fiquem ligados, porque... Né, Rogerinho? Opa! Eu queria aproveitar e para convidar a todos que estão assistindo, que a defesa dessa pesquisa, desse trabalho, será amanhã, sexta-feira, dia 18 de dezembro, às 15 horas, no canal do YouTube do Promus, da UFRJ. Todos convidados aí.
Eu queria dizer uma coisa aqui, né, Marcão, que eu acho que é também muito importante sobre essa linguagem do violão de sete cordas de nylon solista, que foi o Rafael Rabelo, né, o primeiro a utilizar o violão de sete cordas como instrumento solista e com as cordas de nylon, né? O cara que É verdade, estabeleceu um novo padrão de referência, né, e que na década de 80 se responsabilizou por essas duas escolas distintas, né? Os sete cordas de aço e os sete cordas de nylon. é verdade. É verdade, é. Ele, inclusive, foi a grande referência, tanto pro. Eu citei dois nomes aqui, na hora a gente esquece um pouco de citar, mas ele realmente foi a grande referência dos sete cordas de nylon para esses dois solistas que eu citei, que foi o Yamandu e o Penese, né? Sim, com certeza. É isso aí. Então vamos lá, Lu. Maravilha, vamos para a próxima então, falar de samba e de choro. Rogerinho, qual é a essência do violão de sete cordas na prática do choro? E quais são os tipos de frase, de divisão e de diferentes articulações rítmicas que são aplicadas nesse estilo? Então, Lu, na realidade, o violão de sete cordas, ele se desenvolveu no universo do choro, primeiro, né, depois no universo do samba, mas ele sempre foi esse instrumento responsável por propor as melodias secundárias, né? Ou seja, o instrumento que fazia o contraponto à melodia principal, né? Que ficou conhecido como termo, né, as baixarias, né? Muitas pessoas também chamam de guias, enfim. O instrumento que ficou responsável por, como o Marcão disse anteriormente, preencher os espaços vazios, né? Então, acho que a verdade do sete cordas é essa, um instrumento de contraponto, um instrumento conectado à criatividade e à improvisação. É isso. Maravilha. E Marco, qual é a característica principal do violão de sete cordas no universo do samba? E qual o papel do violão clássico de seis cordas quando toca junto dos sete cordas? Ah, legal. Então, eu acho que tem uma diferença que o Rogerinho vai depois aprovar a minha apreciação aqui, mas eu acho que tem uma diferença no tipo de frase, né? Tipo de frase que é colocada. O sete cordas, quando atua mais no universo do choro, ele funciona mais dentro dos tempos, ou seja, as divisões são mais, posso dizer sem nenhum caráter pejorativo, são mais quadradas, digamos assim. Ou seja, as resoluções são sempre no tempo e tal, não sei o quê. Já quando entra no samba, como o samba é mais sincopado, é mais matreiro e tal, então as frases dos sete cordas também muitas vezes elas antecipam, né? A frase termina sincopada, não é? Então tem todo um jogo aí que é muito interessante quando no samba. A gente, na sequência, vamos mostrar alguns vídeos que o Rogerinho gentilmente gravou assim para nossa live, onde a gente vai perceber um pouco essa diferença, né? O sete cordas quando está mais dentro do ambiente do choro e quando a questão é mais para o samba, né? Ele é mais matreiro, ele é mais sincopado, ele é mais malandro, o violão de sete cordas no samba, É né? isso aí, exatamente, é isso aí. Então, e o seis cordas, na verdade, é um instrumento de centro que a gente chama, né? É um instrumento porque o sete cordas muitas vezes, como ele está ocupado com frases, né, as tais baixarias, né, que o Rogério falou, a harmonia fica vazia, né? Então, às vezes só sobra o cavaquinho, né, se tiver e tal. Então, o violão de seis cordas, o papel principal dele é preencher aquela região médio-grave, entendeu? Com a harmonia, tá? E é claro que na tradição do choro, os seis cordas também dialoga muito com os sete cordas, né? É muito comum a gente ouvir gravações antigas onde os seis cordas atua nas mesmas frases dos sete cordas, só que fazendo tipo terça acima ou num intervalo de sexta e tal, não sei o quê, fazendo o mesmo desenho usando esses intervalos diferenciados. Em vez de, não toca em uníssono, né? Toca no intervalo de terça. Mas basicamente é isso. Os seis cordas ele funciona como instrumento de centro para preencher a harmonia do
coisa, né, Rogerinho? Você concorda? É isso aí, concordo, claro. E uma coisa que você falou muito importante, Marcão, dentro da tradição do choro, né? Existe uma formação clássica, né, que é esse trio de choro que foi formado pelo Regional do Canhoto, né, com Dino, Meira e Canhoto no cavaquinho, né, um trio de harmonia que gravou, talvez os caras que mais gravaram dentro do universo da música popular brasileira, né, acompanharam todo mundo desde a década de 50 até o final dos anos 70. Então, isso aí é uma coisa que, se a gente prestar atenção nas atuações do Regional do Canhoto, quando está tocando choro e quando está tocando samba, vai perceber exatamente isso aí que o Marco falou. Tenho certeza que no choro, os violões eles têm papéis mais pré-definidos. E no samba, o violão atua de forma mais livre. Acho que é por aí. Maravilha. Então agora a gente vai para a segunda parte, né, da live, em que vocês vão fazer aquele passeio pelo material, trazer alguns exemplos. Eu vou só deixar um recado aqui para o pessoal que está nos acompanhando, então, quem quiser participar do sorteio, é só colocar lá no chat, eu quero participar do sorteio. Curtam também os canais do Marco Pereira, do Rogério Caetano e do Acervo do Violão Brasileiro. Eu volto, então, mais para o final da live, para fazer o sorteio. E aí, para trazer também as dúvidas. Não deixem de participar, que vai ter esse momento também de diálogo com os dois. Até mais, então. Maravilha. Até mais. Mais. Então, beleza, gente. Então é o seguinte, nós vamos agora ouvir ver e ouvir, né, alguns exemplos do livro, algumas do material, né, faz parte do material do livro, e que o Rogerinho tocou, sempre de uma forma extremamente competente, que é nossa especialidade, né, Rogerinho? Epa! Como ele disse. Obrigado, então, tocou junto com a gravação, então vocês vão ouvir, além de ouvir a base, né, a parte de percussão e do acompanhamento que está no CD, vocês vão ver como é que funciona essa mão poderosa do Rogerinho. A gente vai ouvir três exemplos do universo do choro, primeiramente, depois a gente vai seguir com coisas do samba, né? Então, no universo do choro, primeiramente, a gente vai ouvir um choro, tipo um choro simples, assim, mais tradicional, né? Depois, um choro ainda ligado à coisa tradicional, mas um pouco mais incrementado, e, finalmente, um tipo de choro que é muito lindo, assim, dentro da tradição brasileira, que é o chamado choro-canção. Então, vamos lá, vamos ver e ouvir o Rogerinho mostrando esses exemplos para a gente. Três exemplos. Beleza, Rogerinho, coisa bonita. Então, esse choro-canção, né, com esses movimentos cromáticos, isso dá um charme, dá uma beleza no acompanhamento do sete cordas, né? Coisa muito linda, né? Vamos seguir, então, ouvindo mais três. Agora já mais focado no lado do samba, né? Os sete cordas funcionando dentro do samba. Então, primeiramente, a gente vai ouvir um
samba assim de andamento médio, depois um samba um pouco mais rápido, tá certo? É, a atuação de sete cordas, e um terceiro exemplo puxando um pouco do partido alto. Esse terceiro exemplo é interessante porque vocês vão ver que na verdade é uma combinação de dois acordes, né, para quem é da música que está nos acompanhando, na tonalidade de sol, né, é o acorde de sol diminuto que faz tensão com o sol maior que a tônica, né? Então o sol diminuto, e ele vai usar uma escala diferente, uma escala bacana, que é a escala de 8 notas, né? Uma escala que a gente chama de escala simétrica diminuta de 8 notas, entendeu? Ela anda por tom, semitom, tom, semitom, tom, semitom. E aí, claro, o Rogerinho, o craque, vocês vão ver, ele vai repetir com frases diferentes esse exemplo que ele vai mostrar, que é muito lindo. Apreciem aí, vamos lá. Que maravilha! Então, a gente acabou ouvindo um exemplo repetido, acho que fui eu que mandei o vídeo errado, desculpa, mas enfim, os dois últimos, né, foram realmente exemplos de samba, né, e esse último vocês viram a aplicação, né, Rogério, da escala, essa escala de 8 notas, a escala diminuta, é muito legal e bacana porque, não sei se vocês perceberam, os músicos, né, que ele vai resolvendo cada hora num intervalo do acorde da tônica, no sol maior, né? A hora resolve no sol, a hora resolve na terça, que é o si, e resolve na quinta, que é o ré, né? E termina resolvendo na quinta. Esse é um papel dos sete cordas que é muito interessante, né? Rogerinho, agora eu queria que você mostrasse mais dois exemplos, né? Falando um pouco de alguns modelos tradicionais, assim, que você aplica no choro e que a gente também incluiu no nosso livro, né? Modelos tradicionais do choro, assim. Então, eu queria que você mostrasse aí uns dois exemplos dessa característica, pode ser? Claro, vamos lá. Só antes, Marcão, diga. Acho muito importante dizer que esse riff aí da diminuta eu aprendi com você. naquele curso de verão, lembra? Da Escola de Música de Brasília, 97, 98, por aí, não lembro. Lá em Brasília. Aí você, porque eu já tinha esses materiais assim na cabeça, né? Mas o contato que eu tive com você foi muito importante para ampliar, né, a minha visão e as possibilidades sobre esse material, né? Então você ali derrubou todos os mitos ali e abriu a minha cabeça, né? Que maravilha. Obrigado aí por ter me ensinado isso aí, Marcão. Esse riff aí. Pelo amor de Deus. Não, e foi lindo porque eu me lembro que durante o curso de verão, nesse dia, aí eu mostrei essa possibilidade para o Rogerinho, né? E, tipo assim, no dia seguinte, ele já apareceu com umas 50 frases, né? Em cima, né? Já,
ele já desdobrou isso de uma forma, então aí caiu o queixo de todo mundo que estava ali. Ai, que loucura, né? O Rogerinho é realmente maravilha, Rogerinho. Então vamos lá, mostra aí pra gente. Beleza. Um pouco dessa coisa tradicional. Então, a gente vai ouvir primeiramente um choro em tom menor, depois em tom maior, né? Os dois andamentos lentos para a gente sacar essa tradição, esses fundamentos básicos que são tão importantes dentro dessa linguagem. Vamos lá. Que beleza! Essa, então. eu acho essa, esse tipo, essa forma de se tocar, né, Marcão? É muito linda, assim, uma coisa que eu vejo assim, nessa parte da tradição, uma coisa que eu sempre digo, que a gente tem que imitar os caras que vieram antes da gente, e sempre vou bater nessa tecla. E o Dino é um cara que fazia essas frases assim com uma precisão, né, uma coisa assim, tão com a certeza, né, aquela, é o que a gente tem que procurar fazer. Uma dica que eu gostaria de dar, tratando dessa linguagem, quando a gente não tiver certeza do que tocar, toca igual o Dino tocou, e sempre vai dar certo. Com certeza. É muito impressionante, porque a gente ouve diversas gravações, não pode dizer que eu ouvi todas, porque o Dino gravou muito, né? Você provavelmente deve ter ouvido todas, né? Eu conheço uma batelada delas aí, e é impressionante como o Dino nunca se equivocou na questão harmônica, né? E as frases que ele fazia, né? Era uma coisa pensada, ele não jogava a nota fora, né? Ele tinha uma consciência, um bom senso, um bom gosto, especialmente, né, para construir, sim, as frases. Isso é uma referência e é uma delícia você ouvir qualquer gravação onde esteja o Dino e você se ligar ali no Sete Cordas, né? E ver o que acontece, né? Impressionante. Mas, Rogerinho, eu vou te fazer uma outra pergunta que é legal também, porque a gente acabou colocando no livro umas escalas meio invocadas, assim, né? Sim. Então, eu queria que você falasse um pouco delas e mostrasse mais dois exemplos aí do que você gravou pra gente. Então, esse lance dessas escalas, na realidade, Marcão, quando eu tive acesso a esse material, foi com um amigo meu lá de Goiânia, um grande músico, Nonato Mendes, e nessa mesma época que ele me passou isso, eu estava tendo aula de harmonia com o Alencar. Então, se juntaram essas duas informações. O Alencar começou a me falar dos acordes alterados e o Nonato me falar das escalas que eu poderia utilizar. Então, comecei a observar que na música brasileira tinham vários compositores que se apropriavam desse material, o próprio Pixinguinha, né? O acorde inicial ali do Carinhoso, né? Bemol 9 com a 13ª, o original, né? A música do Radamés Inhata, a música do Garoto. Então eu comecei a sacar que cada música ela determina o material que você pode usar, né? Então, a música, a gente tem que ver ela sempre ali como a rainha da história, né? Ela é que vai determinar como é que você vai tocar, se você vai tocar de um jeito mais tradicional ou se você vai tocar uma música mais substanciosa, que você possa explorar esse material, né? Então, foi isso que eu procurei fazer e a gente colocou umas aqui no livro, né? Uma delas é a escala de tons inteiros, né? Que, se a gente for ouvir, por exemplo, tem gravações do Dino, a gravação do Ingênuo, por exemplo, né? Aquela frase que ele faz para ir para a segunda parte do Engenho é uma frase de tons inteiros, né? E a escala alterada, por exemplo, aquela introdução que eu fiz naquela gravação com o Zeca Pagodinho, da música Disse Que Fui Por Aí, eu usei um pedaço ali da escala alterada, uma hora,
Então, de tons inteiros também. Então, vamos ouvir aí, que acho que é um efeito bacana, né, quando a gente tem essa possibilidade de aplicar esse material. É isso aí, vamos lá. Beleza, que beleza. Aliás, no primeiro exemplo, você passeia também por outras coisas, não só a escala de tons inteiros, né? Sempre as Sim, é um possibilidades, pouquinho né? meio misturado ali. É, Misturado, é inclusive, maravilhoso. nesse primeiro exemplo, a terceira frase é exatamente a frase que eu falei que o Dino faz no Engenho, para ir para a segunda parte do Engenho. Exatamente, é. Demais. Muito lindo, Rogerinho. Rogerinho, agora, a gente tem aí uma série de depoimentos de grandes figuras, né, ligadas aos sete cordas, e que com esses depoimentos nos deram muita alegria e foi uma honra receber, né? Então, eu queria que você apresentasse aí os primeiros, tá ok? Nossa, para mim eu fiquei muito feliz também, Marcão. Os três primeiros depoimentos são do Alessandro Penese, Edmilson Capelupi e o Fernando César. O Alessandro Penese é um multiinstrumentista, né? O Penese é um craque, né? Toca violão de seis, toca bandolim, toca flauta, toca sete cordas de aço super bem, né? Conhece a linguagem do choro super bem. E o Penese é um cara que eu tive a oportunidade de tocar com ele quando eu era muito novinho no Clube do Choro, né? Ele foi fazer um show com o Poiares e eles me convidaram para tocar com ele. Então, um cara que eu sempre fico ligado no trabalho dele e aprendo muito com ele, né? Segundo depoimento é do Edmilson Capelupi. O Edmilson foi um cara que eu ouvi bastante, muito mesmo. Assim, tem gravações maravilhosas do Edmilson com a Beth Carvalho, né? A Beth Carvalho canta o samba de São Paulo. Tem o disco do Toninho Carrasqueira, inclusive tem arranjo do Marcão. O disco do Toninho Ferragutti, ele tocando aquela música Chapéu Palheta, o cara craque, craque. E o Fernando César é meu irmão, né? É um cara considero da minha família e uma pessoa muito importante na minha vida, porque o César, junto com o meu mestre Alencar, foram os caras que eu pude ter o contato visual, né? Assistir eles tocando, né? Então, quando eu comecei a pegá-lo com o Alencar falou assim: Ó, Rogério, você sempre tem que andar com quem toca mais que você. É o melhor conselho que eu vou te dar. Aí eu peguei, agarrei no César e não larguei mais. Então, vamos aos depoimentos aí desses craques. Salve galera, aqui é o Alessandro Penese. Eu quero hoje parabenizar meus amigos e irmãos de música, Rogério Caetano e Marco Pereira, pelos 10 anos do livro Sete Cordas, Técnica e Estilo. É um livro que eu estudei muito e é muito denso. Rogério Caetano conseguiu sintetizar praticamente toda a sua linguagem musical ali, e sob a direção do Marco Pereira, um grande violonista brasileiro. Então, eu recomendo fortemente esse livro, um livro maravilhoso. E fica aí a dica. Um grande abraço a todos. Olá, pessoal das Sete Cordas, tudo bem? Rogerinho, Marcão, tudo bem com vocês? Bom, passando aqui para dar um abraço, parabenizar pelos 10 anos desse maravilhoso livro Sete Cordas, Técnica e Estilo. Vocês arrasaram, como sempre, em tudo que vocês fazem. É um livro
Tem uma coisa muito especial nele. Se você está começando, ele vai te atender. Se você está no nível médio, também vai. E avançado também. A gente que toca já um pouquinho, um pouco de tempo já, de vez em quando a gente dá umas olhadas aqui para aprender alguma coisa, para ter algumas ideias, né? É um livro muito bacana, tem os fraseados que a gente faz, alguns clichês, e vocês propõem outros fraseados em cima das cadências harmônicas que a gente tanto usa em samba e choro. Vocês propõem exercícios também, tem uma discografia para ser ouvida. E tá tudo registrado no CD, todas essas frases propostas aqui, elas estão num CD que só tem músicos top da nossa música brasileira. Então, poxa, queridos, parabéns, viu? Vida longa, esse livro já faz parte da bibliografia dos Sete Cordas, da linguagem da música brasileira. Muito obrigado, beijo para vocês dois. Oi, pessoal, passando aqui para lembrar que há 10 anos atrás, em 2010, era lançado um material importante para a literatura musical popular brasileira, especificamente o violão de sete cordas. Esse método aqui, ó, sete cordas, técnica e estilo do Rogério Caetano, direção do Marco Pereira. É uma literatura tão carente, né? E a gente poder ter acesso a um trabalho de altíssimo nível desse aqui é muito bom, né? Não é preciso dizer que o Rogerinho vem mudando a história do violão de sete cordas, né? Com seu fraseado característico, e essas frases foram organizadas aqui pelo Marcão. Então, um trabalho excelente, didático, e que está disponível para nós já há 10 anos. Obrigado, Rogério. Obrigado, Marcão. Coisa boa. Que beleza, coisa linda. Então, vamos... a gente vai mostrar para vocês esses depoimentos, porque eles são muito importantes para a gente e para todos, né? Então, nós vamos seguir agora com mais 5 depoimentos. Um é do Douglas Lora, meu queridíssimo amigo. Depois nós vamos ouvir o Jean Correia, esse craque, né? Espetacular. Marcelo Gonçalves, é um amigo querido de tantos anos. O João Cavareiro, espetáculo também. E, finalmente, meu compadre querido, meu amigo do coração, Suami Júnior. Vamos ouvir os depoimentos dessas pessoas, que é muito legal. Olá, pessoal. Meu nome é Douglas Lora e estamos aqui juntos hoje para comemorar os 10 anos desta preciosidade de livro, desse material maravilhoso que eu tive o privilégio e a honra de ser a primeira pessoa a olhar para esse material. Foi em 2009 ou 2010 que o meu duo, Brasil Guitar Duo, teve a honra de tocar com o mestre Marco Pereira no mesmo palco, lá em São Francisco, na Califórnia. E eu me lembro que o Marco, poxa, muito generosamente me deu esse material. E na época eu estava começando a levar muito a sério Sete Cordas. Sete Cordas entrou na minha vida um pouco depois. Eu comecei a tocar Sete Cordas em 2005, então faz 15 anos. E em 2009 foi o ano que eu peguei o meu Sete Cordas do Sérgio Abreu. Eu já tinha um Samuel Carvalho, daí eu peguei do Sérgio Abreu. E comecei a estudar sério. E foi bem nesse momento que esse livro chegou na minha mão. E foi um divisor de águas para mim. Me mudou tudo. É um encontro de dois gênios, de dois seres iluminados, pessoas maravilhosas e músicos inacreditáveis. O Marco Pereira e o Rogério Caetano. O Marcão é referência mundial no violão popular, no violão de concerto, composições. Eu tenho quase todos os livros do Marco aqui, ó. Aqui são... Esse aqui é uma outra bíblia também, para mim. E aqui os cadernos de harmonia, tudo do Marco que eu tenho aqui, ó. Sou fã, suspeito. E aqui, então, juntou o Marco com a sua experiência didática de tudo, né, em relação à música,
com esse outro grande mestre, gênio, irmão, Rogério Caetano, que é o maior nome de sete cordas no mundo inteiro e domínio completo, né? O conhecimento total desse instrumento, o vocabulário. E então foi uma união muito feliz, eu tenho muito orgulho de ser muito amigo dos dois, eu sou muito fã dos dois, e esse livro aqui, ele é a Bíblia, ele é o Alcorão, ele é o Guita do violão de sete cordas. Aqui você tem esse material, ele é exposto de uma maneira muito clara, muito didática, muito criativa e muito espontânea, né? Você tem aqui as situações harmônicas, e para cada situação harmônica, que vai sendo cada vez mais, vai ficando cada vez mais complexa, você tem um monte de frases incríveis, incríveis. É um material assim inesgotável, uma fonte inesgotável de sabedoria, de conhecimento, de informação. Os modelos clássicos, que é maravilhoso, que são as coisas do Dinho, do Rafael. Assim, eu sou muito suspeito para falar, porque isso aqui foi grande parte do meu aprendizado de sete cordas. E até hoje ele é uma fonte para mim, é meu livro de cabeceira. Eu vou ali e sempre aprendo mais um pouquinho, sempre. Não tem fim, não tem limite. Parabéns, meus irmãos, parabéns e obrigado por essa contribuição tão importante para a história do nosso violão. Beijo. Fala, gente, tudo bem? Passando aqui para falar um pouquinho sobre o livro Sete Cordas, Técnica e Estilo. Livro maravilhoso dos craques Rogério Caetano e Marco Pereira. E, enfim, falar um pouquinho da minha experiência com esse livro. Bom, quando eu comecei a migrar do cavaquinho para o violão de sete cordas, a minha escola foi basicamente o ouvido, né? Escutar as gravações e tirar as coisas e prestar atenção no que estava sendo tocado, as gravações do Dino, do Rafael e de outros craques, o Valdir Silva, por exemplo, o Walter. E eu lembro que nessa época, para mim era decodificar o que estava sendo tocado desses mestres, foi virando uma tarefa relativamente simples com relação às baixarias. Eu conseguia escutar aquelas baixarias e já entender na minha cabeça como elas funcionavam, quais eram as notas que estavam sendo tocadas, em qual região, qual dedo usar para tocar, enfim. Era uma coisa instantânea, eu conseguia ouvir e tocar aquilo, porque eu já tinha feito muito tempo o exercício minucioso de tirar aos poucos, e até para conseguir chegar nesse lugar, né? De ouvir a frase e sair tocando, conseguir tocar igual. E aí eu lembro que uma certa época eu escutei um violonista novo e que eu não conseguia fazer isso, porque ele tocava coisas que não estavam nesse repertório de baixarias e de sonoridades que eu tinha na minha cabeça, na verdade, mais sonoridade, porque ele mexia com outras escalas, coisas que meu ouvido a princípio assustava. Gostava muito, achava bonito, mas isso não estava na minha cabeça. Esse violonista era o Rogério Caetano, por exemplo, naquele disco do Zeca Pagodinho, Gafieira 2, Acústico MTV 2, sei lá, uma coisa assim. Aquele com que tem uma big band tocando junto. E aí eu escutava aquilo e me impressionava com aquele negócio. E a princípio eu não conseguia tocar, eu tinha que ir ali tirar minuciosamente frase por frase, e mesmo assim tinha... Era um outro universo, né? E aí, uma vez, eu descobri que tinha esse livro do Rogério Caetano e do Marco Pereira, e eu fui atrás desse livro. E aí, com esse livro, eu consegui entender e decodificar aquilo que estava sendo, que o Rogério propunha, a maneira dele de pensar, e aí, com mais facilidade, eu consegui entender esse outro universo de coisas que o Rogério propunha. Então, eu acho um livro super interessante, por causa disso, mostra muito um jeito diferente de pensar o violão de sete cordas, claro, todo baseado na linguagem tradicional do violão de sete, do Dino, mas com algo a mais, é uma coisa nova, né, que o Rogério propôs,
e ali você consegue decodificar melhor isso. E acho que, além de tudo, além de ser um livro legal para você fazer o passo a passo, ele é um livro interessante de simplesmente abrir a página em qualquer lugar ali e aprender uma coisa nova, colocar aquilo embaixo do dedo. Então é isso, gente. Parabéns, Marco e Rogerinho, pelo livro maravilhoso de vocês. Alô, gente. Meu nome é Marcelo Gonçalves. Eu toco violão de sete cordas. E eu acho que dentro dessa linguagem brasileira do violão de sete cordas tem alguns trabalhos que são, assim, eternos, né? Então, por exemplo, muitas gravações do Dino Sete Cordas, do Rafael Rabelo, né? Cada vez que você ouve, parece que eles estão tocando melhor, né? E tem sempre alguma novidade, tem sempre o que aprender. E eu acho que esse livro está nessa categoria. Para mim, esse é um livro eterno dentro dessa linguagem. Um livro organizado, escrito pelo Marco Pereira, e registra o vastíssimo conhecimento sobre sete cordas que tem o Rogério Caetano. Então, além do prazer de ler esse livro, para mim, cada vez que eu consulto ele, eu aprendo, tem sempre uma novidade, tem sempre o que aprender aqui, né? Oi, gente, tudo bem? Eu sou o João Camareiro, sou violonista. Queria falar rapidamente aqui sobre a importância desse método Sete Cordas, Técnica e Estilo, do Rogério Caetano e do Marco Pereira, que são dois grandes mestres do violão brasileiro. Só de ter sido escrito por esses dois caras já diz muita coisa, e de certa forma é um trabalho pioneiro que ajuda a sistematização do ensino dos sete cordas. Tem exemplos práticos, utilização de escala, enfim, é um trabalho importantíssimo, super necessário e relevante, assim, para a literatura do instrumento. Então, queria deixar aqui esse depoimento e convidar vocês para o bate-papo que vai rolar no dia 17, às 19 horas, com o Rogério e o Marco. É isso, um grande abraço. Essa publicação é um marco na história do violão brasileiro, né? A primeira publicação que realmente organizou a linguagem do violão de sete cordas, e foi feita por dois gênios, dois dos maiores nomes do violão brasileiro e mundial, que são Marco Pereira e Rogério Caetano. Então, tudo num capricho incrível, organizando as ideias, colocando com exemplos gravados, coisas incríveis, abordando todo o universo do violão de sete cordas brasileiro. É um livro que tem a importância não somente para os jovens que podem iniciar nesse mundo incrível do violão de sete cordas, mas também para músicos que já conheciam, como o meu próprio caso, que já vinha tocando violão de sete, meio aprendendo autodidata, né, e cavando as informações. Ele veio para organizar e dar muitos elementos. É um livro que eu não tiro aqui da estante, está sempre comigo. Então, não percam, 17 de dezembro, 19 horas, no YouTube e no Facebook. Parabéns, Marco, parabéns, Rogério, por esse trabalho tão incrível. Um abraço para todos. Ei, que beleza, hein, Marcão? Maravilha. Coisa boa. Que beleza, hein? Poxa, eu queria, muito emocionante para a gente. Demais. Eu queria falar uma coisinha aqui de cada um deles, Marcão, porque... Uhum. O Douglas é um cara que eu tive oportunidade, uma vez que a gente tocou naquele Europalha lá, você lembra? Que a gente tocou até o seu arranjo lá do Samba da Lu, uma coisa com orquestra, e a gente tocou junto, né? Eu não lembro agora se foi Vibrações, a música que a gente tocou. Então, um cara assim que ele tem essa mescla, né? A sabedoria ali, o acabamento do universo do violão erudito, clássico, né, que ele tem aquele duo maravilhoso com o João, né, o Brazilian Guitar Duo, e é um cara que é totalmente conectado também com esse universo popular. Então isso é maravilhoso de ver, né, o Douglas. E o Jean Correia é um cara assim que se tornou meu irmão, né, a gente gravou um disco chamado Sete, né, o primeiro duo de dois violonistas de sete cordas de aço. Foi um disco dedicado ao centenário do Dino, né, em 2018. Então, assim, o Jean é um cara que eu... ele falou que né, claro, que me teve como referência, mas hoje eu também tenho ele como referência e aprendo muito com ele. Então, é muito legal essa troca de ideias e informações, né? A gente vê alguém que vem depois e tocando, porra, do jeito que o Jean toca... tão lindo de ver, eu fico muito, tenho muito orgulho dele.
O Marcelo Gonçalves é um craque também, né? Um cara que eu aprendi muito com os discos do Trio Madeira Brasil. É, e uma coisa que me chama muito a atenção do trabalho do Marcelo é o acabamento e a firmeza que ele toca as coisas, né? Então, o trabalho dele no Trio Madeira Brasil sempre foi assim, uma referência para mim. O João Camareiro é um craque, né, Marcão? Cara, assim, aquele som lindo, né, bicho? Hoje está fazendo um trabalho maravilhoso aí como solista de violão, mas é, com essa intenção do violão clássico, né? E o João é uma coisa que é muito importante a gente falar, que o João é o atual sete cordas do conjunto Época de Ouro, né? Ele assumiu ali a cadeira do Dino Sete Cordas, e com toda a justiça, porque é um cara que conhece tudo que o Dino toca, né? E o Suame, esse cara é um pedaço, né? Nosso amigo, querido e não. Nosso compadre, né, Marcão? Suame é... Com certeza. Tá, ah, Suame. É. Maravilha, que coisa boa. Fico feliz demais. E aí, agora maravilha. Volta para mim aqui? Isso, agora vamos seguir aí. Mais alguns depoimentos, né? Você vai apresentar. Opa! Aí. Bora lá. Eita, agora... Ó. Ei, agora vai ser difícil de segurar aqui, hein? Rapaz, esses caras aqui. Nossa Senhora, ó. Walter Silva, Valdir Silva, Jorge Simas, Josimar Carneiro, Bozó, Vinícius Magalhães, meu irmãozinho Magal, Zé Barbeiro e Luizinho Sete Cordas. Nossa Senhora, só grandes referências. Vamos ouvir. Aí os mestres. Rogerinho, muito obrigado pela sua homenagem. Eu sou uma pessoa que sempre te elogiei, sempre gostei. Você tem um estilo muito bonito de tocar violão e o teu sete cordas é maravilhoso. E você é um cara muito especial para mim, desde garoto, desde pequeno. Então, meus parabéns e Deus lhe me abençoe, Deus lhe dê muita paz e um feliz Natal. Tudo de bom, meu amigo. Muito obrigado. Olá, sou o Valdir Silva, mais conhecido como Valdir Sete Cordas. Vou falar rapidamente sobre a importância de ter um livro que fale sobre as técnicas do violão de sete cordas. No meu tempo, quando iniciei, tive que pedir orientação a quem era fera na arte de tocar violão. Meu amigo, meu avô, Meira. Ele era muito conhecido no meio musical como meu avô, talvez porque fosse um dos mais velhos no meio. O livro do Rogério Caetano fala justamente sobre essas técnicas que facilitam o uso do instrumento. As técnicas do violão de sete cordas, se seguidas corretamente, facilita e muito o desenvolvimento do instrumento em si. Estilo, acredito eu, que cada um tem o seu, é a sua marca, é a maneira de sentir o instrumento e a música. Mas é possível se dar alguma forma de desenvolvê-lo. Alguns músicos são identificados por seu estilo suave ou forte de tocar. Rogério, você está de parabéns ao tomar essa iniciativa de escrever este livro. Parabéns. Olá, pessoal. Aqui quem fala é Jorge Simas, violonista e compositor. Os amantes do sete cordas, iniciantes ou avançados, profissionais ou amadores, tem aí uma publicação que considero de primeiríssima qualidade. Sete Cordas, Técnica e Estilo, dos talentosos e queridos amigos Marco Pereira e Rogério Caetano. Eu indico e assino embaixo. É um método completo. Rogério Caetano é a maior referência do violão de sete cordas nos dias de hoje para mim. É o cara que absorveu todo o legado de Dino,
Rafael Rabelo, Valdir, Walter Alencar, todos os mestres. E deu continuidade a essa linguagem, esse jeito de tocar os sete cordas de aço, parrudo, com dedeira. E hoje o sete cordas é solista, improvisador, híbrido, misturadão. Isso se deve muito a esse cara, que eu conheci molequinho, tocando cavaquinho ainda, em Goiânia. Acho que ele tinha uns 13 anos e hoje é mais que um amigo, é um irmão, um ídolo. Rogério, o Sete Cordas agradece todo o seu amor e dedicação, essa vida que você tem dedicada ao instrumento. Beijão, meu irmão. Fica bem. Falar de um músico tão fabuloso como o Rogério em pouco tempo é difícil, mas vamos lá. O Rogério, ele trouxe uma nova possibilidade para o violão de sete cordas de aço. Vou falar desse instrumento aí, porque me chamou muita atenção esse trabalho de Rogério nesse instrumento. O violão de sete cordas de aço, ele tinha aquele lugar comum dele já, no choro, no regional e tal. E o Rogério, ele traz muito o violão de sete cordas de aço para outro lado. Esse violão, ele aparece mais como solista. Ele aparece mais como um instrumento que pode fazer um duo, como ele fez muito com muita gente aí. E uma nova possibilidade também no campo harmônico, no fraseado do violão de sete cordas, coisas novas que ele traz. Então o Rogério é imprescindível aí para quem está adentrando no mundo dos sete cordas. Parabéns, Rogério, por esse trabalho maravilhoso que você tem feito. Eu queria aproveitar para falar um pouco do método de sete cordas do Rogério Caetano, que tem a direção de outro grande violonista e professor, o Marco Pereira. Esse método traz uma didática muito legal para quem está querendo aprender e para quem já toca o violão de sete cordas. Ele traz uma metodologia muito real, né, da função dos sete cordas, tá, em geral, seja no choro ou em outro gênero qualquer. Entendeu? É um método muito interessante, eu mesmo adoro esse método e recomendo. Olá, gente. Bem, 10 anos do método, né? Sete cordas técnica estilo é de uma contribuição muito grande para sete cordas. É um método muito importante e que eu acho que todo o instrumentista deve ter esse método ou quem almeja tocar esse instrumento. É um método muito importante porque ele mostra a forma básica do instrumento e tradicional, que é importante saber, mas também traz elementos que te possibilitam descobrir novos caminhos, né? Expandir os horizontes dentro do instrumento. Isso é muito importante, é uma contribuição muito significativa para os sete cordas. Então, eu acho que todo mundo que toca ou pretende tocar esse instrumento deve passar por esse método, tá bom? Obrigado, Rogério. Obrigado, Marco Pereira. Um beijão para todos. Olá, eu sou Zé Barbeiro, violonista sete cordas. Eu venho aqui para parabenizar uma dupla espetacular, que eu sou fã. Essa dupla, eles estão comemorando o aniversário desse livro aqui, ó. Esse livro, organizado por eles dois, Marco Pereira e Rogério Caetano. Um livro espetacular, moderno, no qual eu tenho o prazer de ter estudado ele, né? Estudo ele ainda hoje. Marco Pereira organizou espetáculo, Rogério Caetano, uma técnica e um estilo próprio, muito moderno, no qual todos aqueles que querem e se interessam por sete cordas têm que ter esse livro, têm que estudar o sete cordas também por esse livro aqui, um espetáculo de livro, tá bom? Então eu parabenizo a dupla, no qual eu sou muito fã, Marco Pereira, muito fã de Rogério Caetano, e fiquem com o meu abraço, boa sorte, músicas
Músicas boas, lindíssimas, sempre. Parabéns. Meu grande amigo e filhão Rogerinho, você é o cara, nota mil, nota todo número que existia, você. Você e o Marco Pereira, outro monstrão. Embora meu contato com o Marco seja bem pequeno, mas música é assim mesmo. Olha, Rogerinho, eu quero desejar toda a felicidade do mundo no 10º ano de lançamento do livro que vocês fizeram, que está muito bom. Eu tinha um que você me deu, de umas mudanças para lá e para cá, não sei onde ele está. Mas vou procurar, se eu não achar, eu fico tranquilo. Eu roubo o do Igor. E desejo para vocês aquele violão maravilhoso que você toca, você e o Marco. E é isso aí, violão é evolução. Nós viemos de Rogério Guimarães e outros mais para trás, passando pelo Dino, enfim. Hoje nós estamos a lá Rogerinho. Sucesso para vocês, meu irmão. É o que desejo esse grande amigo de vocês. Um beijão no seu coração. Obrigado. Tchau. Ei, que beleza, hein, Marcão? Muito emocionante, pô, né? A gente demais, nossa senhora. Que tem uma coisa linda nessa publicação que a gente fez, porque, de uma certa forma, uniu um pouco mais esse mundo do violão de sete cordas, né? As pessoas, sim, a gente ficou junto desses, né? Pessoas que vieram depois de nós e pessoas também que já estavam na atividade. Ah, Luizinho. É. Luizinho é um craque, eu tenho admiração profunda por ele. Né? Todos eles, né? Walter, Valdir, Jorge. Eu até ia rapidinho, Marcão, aqui, gostaria de falar um pouquinho de cada um deles, porque muita gente me pergunta sobre, claro, discografia para ouvir a obra, né, de violonistas de sete cordas. E assim, esses caras aqui, inclusive, como eu já falei, o João, o Camareiro, o Jean Correia, eu faço o mesmo processo, tanto com os que vieram antes de mim e os depois também. E esses caras aqui têm uma importância muito grande, né? Fizeram gravações antológicas, né? O Walter Silva, né? Vai anotando aí, pessoal, vou falando os discos aqui, vocês já vão anotando aí para ouvir. Ó, Walter Silva gravou um disco do Candeia chamado Axé, que é uma das coisas mais lindas que eu já, assim, de sete cordas que eu considero. As gravações dele com um grupo de fundo de quintal, também maravilhosas. A gravação do Walter com Zé da Velha e Silvério, tem um solo que ele faz no Rancho Fundo, que é uma coisa, gente, assim, espetacular. O Valdir Silva, que é irmão, né, do Walter, são irmãos gêmeos, né? O Valdir Silva foi o cara que gravou aquelas gravações antológicas todas do Roberto Ribeiro, né? Resto de Esperança, Quem Lucrou Fui Eu. Pô, não preciso dizer mais nada, né? Aquelas gravações do Gonzaguinha, Viver, aquele sete cordas maravilhoso, é o Valdir, né? O Jorge Simas é um cara também que eu ouvi muito, e ele sempre mostrou um lado, assim, muito... Uma coisa que eu admiro muito no Jorge é que você ouvia pouco tempo ele tocando aqui, você já sabia que era ele, né? Tem disco, aquele disco Raça Brasileira, o disco do Noite Ilustrada, o primeiro disco do grupo do Água de... do Não Empingo d'Água, né? O Josimar Carneiro é um sete cordas do grupo Água de Moringa, o cara que foi meu professor, um irmão que eu tenho, assim, um amigo muito querido, e o Josimar, o trabalho que ele faz no Água, né, eu considero esse grupo ali a continuação da Camerata Carioca, então é muito interessante a gente ver um violonista atuar como o Josimar, né, de uma forma mais camerística, dentro de um grupo, né, maravilhoso. O Bozó é um cara que eu ouvi também muito, né, o Bozó, aquele disco Pisando em Brasa, do Canhão da Paraíba. Ouvi o Bozó esses dias aqui no disco de um sete cordas maravilhoso também, de violão de sete cordas, de nylon, solista, o Vinícius Sarmento, né, a gravação deles dois. O Vinícius Magalhães é um sete cordas da geração do Jean e do João Camareiro, que é um cara, assim, dentro desse universo do samba, toca maravilhosamente bem, assim, aquele sabor especial, né?
dentro dessa forma de pensar no samba, né? O pai dele lançou um disco aí recentemente que ele tá um arraso ele tocando. O Zé Barbeiro é um cara também que eu ouvi muito, até hoje tento aprender a levada do Zé, mas não consigo. Porque... O Zé foi um cara que eu ouvi muito também no conjunto Nosso Choro, craque. E o Luizinho é uma figura assim que tem um coração, né, gigantesco. Assim, a primeira vez que eu descobri o trabalho do Luizinho foi no disco do Charles, da flauta. Ele já fazia um baixo, assim, uma coisa que eu nunca tinha visto na música Chorinho Antigo. Então, assim, ver o depoimento desses ídolos, desses caras assim que foram tão importantes, né? Eu ouvi tanto esses caras, eu ouvi até furar o disco. Para mim é uma alegria imensa. Obrigado a todos vocês, a todos os depoimentos aí. Vou voltar a bola para você aí, Marcão. Ilha, pô, muito lindo isso, muito emocionante para a gente, viu? Essa turma toda tá junto, assim, participando e tal, e dando esses depoimentos e tal. Então, agora voltamos aqui com a Lu, Luciana, né? Que agora é o momento Ei, importante eu. aqui da live, porque vai ocorrer aqui Sorteio. os sorteios, né? Sorteio. Epa! Os sorteios dos Meninas, e três bombou livros. aqui, hein? Bombou, o chat bombou. Tem vários comentários, dúvidas, e a galera tá querendo o livro, viu? Olha, que Maravilha, maravilha. E aí, vou contar para vocês que eu garimpei então o nome de todo mundo que escreveu lá no chat. Eu quero participar do sorteio e agora eu vou fazer um sorteio bem tradicional, assim no papelinho mesmo, tá? Vamos ver os três nomes que vão sair primeiro. Vamos ver aqui. Zeca Sampaio. Zeca Zeca Sampaio, Sampaio. primeiro. É, maravilha, Zeca. Vamos lá, dá mais uma misturadinha aqui. Mais um. Bruno Rodrigues. Bruno Maravilha, Rodrigues, Bruno. segundo Maravilha. contemplado. E o último, então. Vamos ver aqui. Nossa, esse aqui eu enrolei bem. É o Ari Fernando Maia. Oh, beleza, Ari. Então, os três Maravilha. contemplados, escrevam, por favor, seus dados para o e-mail shows@marcopereira.com.br. O Igor vai colocar para a gente aqui na tela o e-mail. Anotem e mandem seus dados, que os livros serão enviados por correio. Isso, coloque o endereço completo com CEP de preferência e vai ser postado possivelmente logo amanhã. Já vai ser, serão enviados aos contemplados desse sorteio. Maravilha. Então, agora eu vou fazer as perguntas, né? Entraram aqui várias perguntas para vocês. Deixa eu mudar aqui minha tela. Então, tem quatro comentários que aí eu vou contar para vocês. O Aldo Cruz diz assim: sacanagem, Marco. Hoje só tem live boa. Tá rolando a do Hamilton de Holanda também. Tô tentando aproveitar um pouco das duas. Deve estar lá assim na tela, né? O Pois é. Júlio Lemos falando: essas fotos aí que aparecem no intervalo dos exemplos foi depois de tocar várias escalas alteradas. É, a Com alteração certeza. não foi da escala, né, Rogerinho? A alteração foi do, né? Essa alteração que a gente usou. Saúde, vamos aproveitar, Saúde, né? minha Vamos gente. aproveitar, Vamos lá. saúde. Depois Ninguém é tem de o ferro, Marcelo. como diz nosso compadre Hamilton, né, Marcão? Claro, ninguém é de ferro, né? Oi, agora eu fiquei sabendo, eu queria estar assistindo também a live do Hamilton, nosso É, compadre, parece que meu está irmão, que rolando aí a é ele. live do Hamilton, diz o Que Aldo. beleza. Mas de qualquer maneira, essa nossa live, e possivelmente, eu acredito também, a do Hamilton, vai ficar disponível depois no YouTube, para quem Vai, com entendeu alguma certeza. parte e quiser, né? E quiser dar uma olhadinha, então vocês vão ter acesso que vai ficar lá no YouTube para poder ser visto depois do término.
O Marcel Alcântara, e não só ele, várias pessoas estão escrevendo assim: vocês poderiam lançar o volume 2. O André Cavalcante está falando: sei que pode parecer pedido de preguiçoso, porque tem o livro e realmente é de uma didática impressionante. Mas poderiam colocar alguns exemplos em vídeo aqui no YouTube? Valeu, mestres. E aí está rolando então umas perguntas, tá? Eu vou para as perguntas. O André Marinho pergunta: a linguagem dos sete cordas é exclusiva dos sete cordas? Ou o de seis cordas pode falar, ainda que parcialmente, essa linguagem? Ah, posso responder, Rogerinho? Gostaria de começar. É, não, claro. O seis cordas também pode ter a mesma função dos sete cordas, né? No princípio, mais de uma ideia mais tradicional, assim, da atuação dos sete cordas, que é preencher os espaços, né? Enquanto alguns momentos que a melodia respira. Eu particularmente gostaria de falar de uma gravação, o Rogerinho certamente vai ter dezenas aí que ele pode citar, mas tem uma que sempre me chamou muita atenção, que é a gravação original do Valdir Azevedo, do Brasileirinho. Primeira gravação. Quem tocava? Não tinham sete cordas no regional, enfim, do grupo do Valdir. Era um cara de seis cordas, chamado Jorge Santos. Infelizmente, a gente tem pouca referência, pouca informação desse sujeito, mas, para quem tiver curiosidade, procure essa. Eu acho que é possível encontrar, hoje em dia é fácil, pelo YouTube, enfim, essas coisas. Essa gravação original do Brasileirinho, que é um tema clássico, né? É conhecido no mundo inteiro. Esse aí levanta a plateia em qualquer lugar do mundo, Brasileirinho. É uma coisa muito impressionante, né? Toca Brasileirinho, a plateia levanta. Não tem como, né? Bem abaixo, né? A reação é estupenda, né? Então, o Jorge Santos fazia esses preenchimentos no violão de seis cordas. E você não pode nem dizer que eram baixarias, porque ele vai muito pro agudo também, enfim, no violão de seis, mas ele faz as frases que preenchem esses espaços de uma forma brilhante, né? Então, recomendo aí para, né, para quem fez a pergunta, eu esqueci o nome agora, mas, enfim. André Marinho. Então, dá uma ouvida, né? Isso aí eu acho que é uma grande referência da possibilidade dos seis cordas, né? Sem ter o sete na formação, enfim, no grupo instrumental, um seis cordas fazer esse papel de preenchimento, de criar interesse, né, dar fluência para a apresentação da música, do tema e essa coisa toda. Então, é esse cara que eu tenho admiração profunda, infelizmente nunca conheci, nunca soube muito dele, mas, enfim, descobri o nome porque ouvi a gravação e aquilo me chamou muita atenção e eu fui procurar saber quem era e cheguei. Talvez o Rogerinho possa dar algumas informações a mais a respeito desse grande violonista de seis cordas, não é? Que fez essa gravação, a primeira gravação do Brasileirinho com o Valdir Azevedo. Então, Marcão, sabia que o Jorge Santos é o professor de violão do Cláudio Jorge? Ah, nossa, olha só. Tá querido e craque do samba aí, né, do violão de... Craque do samba, maravilhoso, Cláudio Jorge. Foi um cara que me ajudou muito, foi muito generoso comigo quando eu escrevi o livro Ritmos Brasileiros, né? Assim como você, claro, e outros tantos que me ajudaram, me deram ideias, e, enfim, contribuíram para que o trabalho pudesse ser, enfim, ter uma consistência, né? E ele me ajudou muito, mostrando um pouco a ideia dele, porque ele é um acompanhador, ele sempre me disse que o negócio dele não é solar, né? Sempre foi acompanhar. E ele tem um jeito, né? Aquela coisa que a gente chama de swing, né? Que swing, maravilhoso. O grande swing é para poucos, né? A gente baba quando isso acontece, porque é uma coisa sensacional. Então, é um cara muito especial, sem dúvida. Ei, Marcão, você falou do Jorge Santos, eu gostaria de citar mais um cara que também tinha essa linguagem no violão de seis, né? Fazendo as baixarias. Eu até falei hoje dele em um comentário, porque me fizeram essa pergunta no vídeo que eu soltei hoje para divulgar a live. E esse cara é o violonista chamado Damásio, que foi um cara que fez parte do conjunto Época de Ouro, um cara que tocou muito violão de seis, e ele tocava com todas as cordas de aço. Tem vários discos de serestas
que o Damásio atua, e naquele disco histórico, o Inéditos do Jacó do Bandolim, tem o Damásio, uhum, o Rafael Rabelo e o Manuel, de violão. São três violões, né? Tem até um solo lá na música Quebrando o Galho, muita gente acha que é o Rafael, mas é o Damásio. Olha, craque dos seis cordas, que tocava com essa intenção, né, de baixarias, né, no violão de seis. Uhum. Isso aí. Maravilha. Então vamos, outra pergunta, Lu. Vamos mais ver. Uma. Agora para o Rogerinho. Maravilha. É a pergunta do Gustavo César. Rogério, já pensou em usar uma dedeira para tocar as cordas, tanto de cima para baixo como de baixo para cima? Se sim, deu certo? Olha, o Josimar Carneiro, que é o violonista que eu citei, que é integrante do Água de Moringa, ele utiliza uma dedeira que ela é meio dedeira e meio palheta, né? Então ele está fazendo essa experiência. Eu, pessoalmente, sempre penso na dedeira tocando para baixo, né? Porque eu sou, a minha referência é o Dino, e assim, assumir esse som, né? Essa forma de atacar a corda, que é o som que eu gosto. Mas se a gente for analisar, sabe quem usava dedeira e tocava de um jeito assim, como palheta, atacando de baixo para cima? O solista dos Índios Tabajara. É só olhar no YouTube aí. Ele tá tocando de dedeira, ó, e faz assim, ó. E uma agilidade, uma virtuosidade maravilhosa, né, Marcão? Verdade, é. Isso aí, muito bem. É, ótimo. Bora, outra? O Bozó Sete Cordas pergunta para o Marco. Marco, gostaria, opa, que falasse algo sobre seu trabalho com violão de oito cordas. Ah, interessante. Então, pois é, essa coisa do violão com muitas cordas não é muito novidade. O violão, ele sofre alterações pelo mundo já há muitos, muitos anos, né? Então, o próprio Egberto Gismonti tem um disco que é antológico, que ele fez com Naná Vasconcelos, Dança das Cabeças, né? Ali ele toca um violão de oito, né? Depois passou a tocar um violão de, não sei quantas, 42, 11, 13, sei lá, cordas agudas na parte grave, enfim, as coisas que ele fez que são muito interessantes, né? Na verdade, esse violão de oito cordas que eu tive era um violão do Sugiyama, é um luthier de origem japonesa, radicado em São Paulo. Uma vez eu pedi a ele que fizesse para mim um violão de oito. Na verdade, o que eu queria, o violonista, em geral, o violonista solista, ele olha para o pianista e morre de inveja, né? Por causa da extensão, né? O pianista tem uma extensão muito grande ali, que ele, dos agudos, graves e tal, então abre muitas possibilidades, assim. Então eu queria um violão que tivesse uma amplitude, uma tessitura assim maior. E aí pedi. E a minha intenção inicialmente era colocar uma corda mais aguda e uma corda mais grave, ou seja, dessa forma ampliar. E acabou que eu tive que fazer uma afinação diferente, então manter a... Que aí ficou o intervalo de terça que tem entre a segunda e a terceira corda no violão de seis tradicional. Como eu coloquei uma corda aguda, que era um lá, aí ficou entre a terceira e a quarta. E eu descobri nesse processo que a primeira corda era grande, digamos assim, o pivô do meu raciocínio para tudo que eu fazia, de estrutura de acorde e tal, não sei o quê. Quando eu coloquei uma corda mais aguda, eu fiquei assim meio perdido, posso dizer, né, com aquela corda mais aguda. E acabou que, pela extensão do instrumento, eu comecei a tocar algumas coisas, de algumas danças de suíte de Bach e tal, né? Borrese, enfim, aquelas alemandes e gigas e tal, bacana. Mas aí um dia eu parei e falei assim, poxa, não é uma coisa que eu quero fazer, que eu vou apresentar ou possivelmente gravar futuramente, né? E o violão ficou encostado muito tempo. E aí um dia eu decidi fazer o seguinte, não, em vez de ter uma corda aguda, né, porque a primeira corda para mim sempre foi uma referência do raciocínio e tal, não sei o quê, eu falei, pensei, eu vou colocar dois baixos. E aí coloquei dois baixos e fiquei meio que brigando com as possíveis afinações desses baixos e tal, né? E acabou que eu tive uma gravação, que para mim é uma gravação histórica, posso dizer até antológica, que foi com o Nelson Gonçalves.
Eu gravei com muitos artistas no tempo que o Chediak fazia aqueles songbooks dele e tal. Então, pintou essa gravação com o Nelson Gonçalves, para mim foi uma honra, uma alegria poder gravar com uma figura tão importante e relevante assim, do cenário da música popular brasileira. E eu já estava com o violão com essas afinações. Acabei que eu afinei lá, sei lá, a sétima em dó, a oitava em sol, sei lá, e fiz, meio que preparei uma coisa assim, e nós gravamos uma música do Dorival Caymmi chamada Adeus. E depois disso o violão ficou meio encostado. Isso durou até quando eu gravei meu disco Valsas Brasileiras. Eu queria fazer alguma coisa também com oito cordas. E foi no estúdio, já gravando, junto com meu querido amigo, compadre, e que é o grande produtor de todos esses meus trabalhos independentes que eu fiz, que é o Suame Júnior. Né? O Suame me deu uma dica, disse assim, por que você não afina mantendo a relação de quartas, né? Porque o violão tem um pouco isso, né? Mi, Lá, que é uma quarta, Lá, Ré, que é uma quarta, Ré, Sol e tal. Aí tem essa terçazinha entre a terceira e a segunda, e depois Si, Mi, que é uma quarta. Então, aí pensei para baixo, e aí ficaria Si na sétima corda e Fá sustenido na oitava corda. Que até soa estranho, alguém afinar uma corda em Fá sustenido, parece até que está desafinado, né? E foi muito incrível, porque mesmo no estúdio ali, eu coloquei a afinação e saí tocando. E saí tocando, porque aí o raciocínio, aquele raciocínio harmônico e tal, de intervalar, fazia mais sentido. E aí eu comecei, então eu mantive. Né? E ao longo do tempo eu fiz alguns trabalhos, eu fiz um disco com o meu querido amigo Gabriel Grossi, entendeu? Chamado Afinidade, e também participei de um disco também que, enfim, é uma referência para mim, pelo menos, eu acho que para muita gente, e até para a cantora do disco, que é a Zélia Duncan, uma amiga de muitos anos, querida, eu usei o violão de oito cordas, porque a Zélia queria fazer inicialmente uma coisa comigo e com a Milton, e ela acabou vendo, depois eu queria mostrar um percussionista para ela, que era o Márcio Bahia, e nesse dia que eu a levei no Rio Senário, aqui no Rio de Janeiro, para ver a atuação do Márcio Bahia, para ver, enfim, se ela gostava e aprovava, quem estava ali dando uma canja, participando do show, era o Gabriel Grossi. E aí ela me disse, ah, eu quero esse menino, eu quero também esse menino. E aí a formação ficou meio engraçada, né? Porque era bandolim, né, que é um instrumento agudo, gaita, que é um instrumento melódico, enfim, faz o papel dela. O bandolim, até o Hamilton já estava tocando bandolim de 10 cordas, né? Então já tinha uma possibilidade harmônica forte. E aí o Márcio Bahia e eu. E aí, ou seja, era a formação do grupo era gaita, bandolim, né, violão, seria violão, em princípio, de 6 cordas, e a percussão. Né? E aí, poxa, até falei para ela, Zélia, vamos botar um baixo aí, né, um contrabaixo nessa história, para ter o grave e tal. Né? Aí ela, não quero mais ninguém, eu quero só você. E aí tinha essa possibilidade do violão de 8 cordas. Né? Eu já tinha mais ou menos chegado nessa afinação, e aí é um trabalho muito lindo que a gente fez, né? Chamado Eu Me Transformo em Outras, da Zélia, que era para ter sido inicialmente uma brincadeira, assim, de 2 semanas, num espaço lindo que tinha aqui no Rio de Janeiro, chamado Centro Cultural Carioca. Acabou que a gente ficou 9 semanas, porque tinha um público frequente, e depois acabou virando CD e finalmente virou um DVD. E é possível ver esse material no YouTube e tal, não sei o quê. Então, e eu percebi nesse processo depois que o violão de 8 cordas é um violão mais de acompanhamento, né? Ele funciona bem. Ele, como instrumento solista, vários problemas nele, né? Porque o violão é um instrumento que gera muitos harmônicos, né? As cordas soltas do violão, né? Então, você tendo 8 cordas, se você faz um acorde nas 4 primeiras cordas, você gera harmônico nas outras 4 mais graves, né? Você muda o acorde, entendeu? E você gera mais harmônicos. E esses harmônicos, eles não são... Eles são cumulativos, né? Eles se somam, né? E aí fica uma confusão de... Fica um ó de notas, entendeu? Suando ali. Então, às vezes, o trabalho de apagar esses harmônicos, né? De fechar a nota ali com o polegar ou com a mão esquerda e tal, acaba virando um trabalho quase insano, né? Então, aí eu concluí que é o seguinte, o violão de 8 cordas é um violão
de acompanhamento, ou seja, se você tem um instrumento melódico, né, se você tem um cantor ou uma cantora e tal, não sei o que, ele funciona muito bem. Mas eu acho que o tratamento do violão, né, como instrumento solista, o legal é os 6 cordas ou 7 cordas. 7 cordas ainda é possível você apagar aquelas notinhas que sobram. Enfim, é essa a história do 8 cordas. Bacana. Vamos para a próxima? Então, vamos, tem o César bora. Aqui que está perguntando para vocês. Para quem está começando e já toca alguma coisa, qual é o disco do Dino que vocês aconselham escutar? É o Rogerinho que vai dizer. Olha, com certeza, os discos do Cartola, da década de 70, aqueles discos que saíram por aquela gravadora Marcos Pereira, que tem o Tivesse, né, começa com a levada do Dino e o Meira nesse primeiro disco, acho que tem um segundo disco, né, que tem o Peito Vazio, enfim, esses dois discos aí são o pontapé inicial para quem quer entender como funciona e absorver a forma de se pensar o violão de 7 cordas, né, essa forma de ver esse instrumento, né, um instrumento de contraponto, né? Esses dois aí, com certeza, é um bom início. É isso aí. Maravilha. Mais uma, do Evandro. 7 cordas poderia ser mais usado em transcrições da Renascença e do Barroco. Vocês não acham? Ixi, essa aí é com você, hein, Marcão? Deixa comigo. Eu também achei que essa era direto para mim. É. Não, claro, com certeza. Existe um instrumento que é um instrumento, eu particularmente acho um instrumento maluco chamado teorba, né? Que é um instrumento que tem nem sei quantas cordas, assim, tem cordas de ressonância, mas enfim, são baixos que podem ser utilizados. Ele tem um braço mais ou menos de uns 2 metros de comprimento e tal, não sei o quê. Então ele tem uma extensão absurda, né? Então é claro, desde lá aquela época já tinha um instrumento que cobria, né, a região toda, né? Então é claro, é possível, né? Eu acho que para o estilo de música, para as características desse tipo de música, talvez fosse melhor o violão de nylon, né? O violão de nylon acho que se adequa mais a essa coisa, né? E aí tanto pode ser o de 7 como até o de 8 cordas também, né? Como instrumento de base, né? Se você tiver um instrumento solista, pensando nesse universo do que se pode chamar de música barroca e tal, onde você tem ainda flauta doce, você tem a viola da gamba e tal, não sei o quê, e você tem um violão, né, fazendo um pouco o papel dessa teorba, né? Poderia ser interessante, claro, sem dúvida nenhuma. É só questão, aí fica o desafio para você mesmo, para entrar nesse universo, né? É. Eu acho que é uma coisa que podia ser feita. Marcão, isso aí que você está falando, esse lance da música barroca, né? Teve uma vez que eu estava lendo sobre isso, e vi que, por exemplo, a mão esquerda do cravista, nessa época da música barroca, não era escrita, não era determinada, né? Era mais a mão direita. E assim, eu achei muito interessante isso, porque deve ter alguma similaridade com o lance da criatividade do cara, né? Dele ser livre para fazer ali a parte mais grave do baixo, assim, como a criatividade ali, né? Solta, né? Agora eu vou ter que discordar um pouquinho de você. Não, eu quero saber se é verdade, quero saber se é isso mesmo. Não, então, porque o negócio é o seguinte, quando você tem uma estrutura polifônica ou harmônica, né, o baixo tem que ser uma coisa definida. Não pode, entendeu? Eu resolver tocar o baixo na fundamental, o outro toca na terça, enfim, quem atua na região grave, né? Então, se você olhar, por exemplo, né, o próprio grande Johann Sebastian Bach, né, o grande compositor, né, o Bach ele tinha que fazer
um raio de cantata. Toda semana tem que fazer uma cantata nova para apresentar no domingo, lá na missa, tá? No culto lá dos protestantes. Né? E aí era o seguinte, pô, imagina, além de escrever toda, a parte da orquestra tinha que ser escrita, nota por nota, né? Porque um instrumentista de cordas, por exemplo, ou de sopro, né? Um oboísta, um flautista, um clarinetista e um instrumentista de corda, ele vai tocar uma nota de cada vez. Então é importante que seja definido para todo mundo tocar igual, porque tem um naipe de cordas, não pode cada um tocar. Agora, a parte grave é interessante, né? Porque é a história do baixo cifrado, né? Então, assim, ele não. Pois é, imagina, se ele tivesse que escrever todos os detalhes e tal de execução do cravo, ou do órgão e tal, ou do harmônio, que ele usava bastante também. Então, assim, o que ele fazia era ele escrevia uma linha de baixo, entendeu? E aí colocava dentro daquela estrutura tradicional da harmonia a cifragem numérica, né? Então, para dizer que tipo de acorde. O cara via os números e sabia que tipo de acorde. Agora, a parte que é a base da harmonia, né? Porque se eu tocar o acorde em posição de, né, de oitava, de terça, de quinta, do que seja, né? Ele não atrapalha. Agora, o grave tem que ser igual. Então, se tinha, né, porque tinha lá a gamba, tinha o próprio órgão, que tinha os pedais, ou seja, tinham elementos que eram elementos que tratavam da parte grave, né? Então, essa parte grave tem que ser igual, né? No choro, no samba, que tem os sete cordas, já é interessante porque já é outra coisa, porque não tem mais ninguém, né? O violonista de sete cordas é o cara que fica no grave, né? Ele que ocupa essa região do grave. Então, ele pode ficar livre, ele pode ficar solto, né? Ele pode resolver na terça, na quinta, onde ele quiser. E aí, quer dizer, o sentido harmônico continua, porque não tem ninguém brigando com ele ali naquela situação, né? Mas se, por exemplo, tiver uma gravação onde os sete cordas têm que atuar junto com um contrabaixo, por exemplo, ou um pianista, né, que também tem uma região grave que ele pode tocar, é importante que seja... enfim, de comum acordo, né? Eu me lembro, inclusive, que eu tive a oportunidade de ver o trabalho de perto, assim, de um dos maiores arranjadores que eu considero, assim, da história da música popular brasileira, né? Que foi o... Agora eu vou esquecer o nome, porque eu já tô assim... Mas Chiquinho de Moraes, ainda bem que voltou. Chiquinho de Moraes, né? Eu vi uma gravação e era interessante, porque o Chiquinho chegava no estúdio, ele não sabia o que ele ia fazer, ele chegava para começar o trabalho, né? Então era assim, o processo era o seguinte, vinha ele com um assistente, aí ele chegava e tinha uma base gravada, normalmente é assim, em música popular se faz assim, né? Se grava uma base com um combo, né? Ou seja, piano, baixo, bateria, guitarra, o violão e tal, que é a estrutura principal, que é a base que a gente chama, depois eventualmente pode ter cordas, pode ter instrumentos de sopro e tal, não sei o quê. Então ele chegava para justamente completar essa história, botar cordas, escrever para as mesas, só até para uma orquestra mesmo, em cima daquela base e uma voz guia que já tinha sido feita. Né? Ele chegava no estúdio, a primeira coisa que ele escrevia era o baixo. Ou seja, o que estava rolando, entendeu? Ele escrevia o baixo, cifrava tudo, entendeu? E aí acontecia o seguinte, aí ele passava isso para o assistente dele, né? Aí rolava o cafezinho, conversa e tal, não sei o quê, e aí o assistente montava uma grade para ele. Era tudo, ainda não tinha, ninguém usava computador naquela época, era tudo manual, papel, né? Papel. Aí o que o assistente fazia? Ele reescrevia tudo aquilo que o Chiquinho tinha anotado, os baixos da cifra e tal, não sei o quê, eventuais... passagens, né, as firulas que a gente chama, né, que poderiam ter acontecido no piano ou no violão da guitarra, colocava isso também na parte, e aí o assistente dele montava a grade, né, ou seja, colava, inclusive, né, folhas de papel de música assim, grudava com durex e tal, e daí pegava uma régua e riscava os compassos e depois transcrevia. Isso levava um tempo, uma hora mais ou menos, né? Depois desse tempo, que era mais ou menos calculado, começava a chegar. Vamos supor que tivesse cordas, né? Então, aí começaram a chegar as cordas, né? Só que ainda antes disso, quando a grade estava pronta, né? Aí o Chiquinho sentava e era muito impressionante. Até tem uma coisa do Cristóvão, que o Cristóvão falou uma vez para mim, Cristóvão Bassos, grande compositor. Cristóvão Bassos, espetacular, né? Uma vez o Cristóvão...
comentou comigo o seguinte, ele disse assim, cara, eu fico impressionado porque o Chiquinho de Moraes, ele não faz arranjo, ele psicografa arranjos, né? Então parecia que, entendeu? Que ele estava recebendo uma mensagem do além, assim, porque ele escrevia de caneta. Não é que ele escrevesse de lápis, dava uma apagadinha. Não, ele saía escrevendo. Aí ele ia pondo... E não era uma coisa que ele escrevia o violino, depois... Não, ele ia meio que escrevendo, assim. Uma frase do violino, uma frase da viola, uma frase do violoncelo, tudo abaixo, né? E aí fazia tudo isso. Quando ele mais ou menos estava pronto, aí tirava as cópias, imagina, né? Xerocava, né? Aí fazia as partes individuais. E aí sim que chegava... Aí chegava a orquestra, aí já tinha as partes, aí colocava, e aí soltava a base, ele aí baixava o braço e era um espetáculo, né? Tudo certo. Então, é interessante isso, né? Beleza, hein? Ter essa consciência de que a base, né? Quer dizer, no caso, por exemplo, dos sete cordas dentro de um regional ou dentro de um grupo de samba e tal, não sei o quê, ele é o único que está ali naquela região. E aí ele fica livre, ele pode fazer, por isso que é muito improvisada a atuação, né? Agora, se tem um outro instrumento grave tocando junto, é preciso que se defina. Ou fale pra caramba, né? Tem que ter uma sabedoria, né? Mas, Marcão, esse lance aí que você falou, do lance do baixo, engraçado, às vezes eu fico brincando aqui com a Cora, com a Rosa, né? E aí a gente fica assoviando alguma coisa assim, e aí eu sempre vou pro baixo, entendeu? A minha cabeça, ela pensa com o baixo. Elas começam a cantar, aí eu fico... Aí ela, pô, papai, você só pensa desse jeito? Eu falei, minha filha, é mais forte do que eu, não consigo pensar de outro jeito. Então, eu só penso... A primeira coisa que vem pra mim é o baixo, o movimento do baixo. Aliás... Eu vou aproveitar, eu sei que a gente vai ter um momento de contar um pouco das histórias e tal, mas eu quero contar uma história para os amigos que estão aí nos acompanhando, que quem me contou foi o Hamilton, aí era uma viagem internacional e tal, e estavam dentro do avião, Hamilton e Rogerinho do lado dele. E aí botaram aquele fone de ouvido, ouvindo o set list do avião, né? E aí... O que você vai ouvir, Rogério? Eu estou em tal canal. Ah, também estou em tal canal, né? Então, eles estavam ouvindo juntos, mas separadamente, cada um estava com o seu fone, né? Aí, rolava a música e o Hamilton dizia para o Rogerinho assim, e aí, Rogerinho, gostou dessa aí? Aí o Rogerinho disse, essa aí eu não gostei, não. Fraca, né? Aí, vinha uma outra, e aí, Rogerinho, e essa aí? Ah, essa é muito boa e tal. Aí, é muito legal, porque o Hamilton foi entendendo, entendeu? A história do Rogerinho, que é o seguinte, toda música que ele ouvia, que fosse possível enfiar um sete cordas, assim, ele achava ótima. Ah, essa é muito boa. Aquelas que sete cordas não cabia, que não tinha nada a ver, ele dizia, ah, essa é muito boa. Essa história, a Milton que me contou, Rogerinho, mas eu achei muito boa. É verdade. Ele me sacaneia até hoje por causa disso aí. Pode crer. Que beleza. Então vamos lá. Ei, Marcão, só para encerrar esse negócio do baixo, o Alencar me falava um negócio que era muito legal. Eu falei, Rogério, quando você estiver na roda de choro de samba, não precisa ficar assim, não. Vai estar perto. É nas quatro casas aqui. Então você acha o baixo primeiro, não precisa ficar. Né? Você fica aqui, ó, tá nas quatro. E ele tinha razão. Nossa, Alencar tinha a sabedoria. Nosso baitola aí. Saudade. Saudade, Ixi, Maria. Maravilha. Vamos voltar para a Lu, então. Vamos lá, vamos mais. Tem mais quatro perguntas aqui, hein? Vamos lá. Agora pro Rogerinho. Bora. Rogerinho. Opa! É uma pergunta do Bruno Nascimento. Vi que você sempre coloca um acorde menor com a nona. E nos vídeos que eu vi hoje, a forma do acorde acaba omitindo a terça. Foi uma escolha consciente? Sim, sim. Eu acho que esse lance tem muito a ver com esse lance do movimento do baixo, né? Eu enxergo esse lance da harmonia, por exemplo, um, dois, cinco, né? O movimento Ré menor, Sol 7,
o movimento básico ali, né? Ré, sol, dó. É a primeira coisa que vem na minha cabeça. Um dos caras que me ensinou isso foi o Marco, né? Eu fazia muito lance, assim, ré menor, sol 7, dó. É, e o Alencar, que é meu professor, ele dizia uma coisa que eu nunca esqueci. Ele falou, Rogério, você, por exemplo, você e a Milena, vocês vão sempre estar juntos. Você, vamos supor, você é o dó maior e a Milena é o sol 7. Vocês vão estar sempre juntos ali. Vai ter um dia que você vai num casamento, aí você vai estar com aquele terno bonito, todo arrumado e tal. Vai ser aquele dó com a sexta e a nona, né? E o sol 7, a Milena vai estar lá com aquele vestidão longo, aquele sol 7, 9, com a décima terceira, mas a função é a mesma e não vai mudar a pessoa, né? Então eu aprendi mais ou menos dessa forma, né? E depois, quando eu tive contato com o Marco, aí ele foi me mostrando essas coisas, né? O Nonato também, que eu já citei anteriormente, as possibilidades de complementar esses movimentos harmônicos que eu já tinha na cabeça, né? Então, na minha cabeça, a harmonia é uma coisa só, e que a gente pode tocar ela com os complementos, que dependendo da música que a gente esteja tocando, vão soar super bem, né? Acho que é por aí, né, não, Marcão? Isso, com certeza, com certeza. Tem uma pergunta agora do Lineu Bravo. Opa! Ei, nosso irmãozão aí. Lineu. Concordam com o Yamandu quando diz que o sete cordas é um instrumento, aí ele abre aspas, inteligente, instrumento que propõe? Concordo plenamente. Também, claro. É, porque tendo a sétima corda, você abre mais possibilidades, né? Então, tem certas coisas... Eu não sou um violonista de sete cordas propriamente, né? Mas, eventualmente, eu uso o violão de sete quando eu preciso de um... Né, de uma amplitude maior, às vezes faz falta um baixo mais grave, mais bonito, né, para fechar uma coisa. Então, eu tenho de sete, normalmente afino a sétima corda em si, tradicionalmente se afina em dó, né, Rogerinho? Mas eu afino em si e tal, então, claro, você aumenta a possibilidade, né, do instrumento e, claro, ele fica... É, o nosso negócio é chegar perto do piano. Mais uma, do André. André Pieroni pergunta para o Rogerinho. Um dos princípios dos sete cordas é não brigar com o solista do choro ou com o cantor, assim como balancear o uso dos fraseados e das levadas. Para os sete cordas não virar um contrabaixo? Olha só, essa pergunta é interessante. O princípio dos sete cordas, desde o início, antes do Dino, os caras que tocavam antes do Dino, por exemplo, só para ficar bem claro, a diferença dos sete cordas do antes do Dino para o pós-Dino é que os sete cordas, no início, ele tinha essa função, meio que de contrabaixo, imitava ali aquela função do bombardino. Uma coisa assim, né? E o Dino foi o cara que colocou uma nova forma de se tocar, mais virtuosa, que preenchia esses espaços de uma forma mais consciente e com mais notas, né? Era um cara que era um virtuoso do instrumento. Então, essa forma de pensar o violão, essa diferença do Dino para o pós-Dino se deu dessa forma. Né? Quer ver? Cezão, faz um favor para mim, dá um sete corda aqui. Cezão está aqui do meu lado aqui, vou mostrar para você rapidinho. Pode ser esse de aço aí, Cezão, do solto. Não precisa de dedeira, não, pode ser sem. Ó, por exemplo. Olha só, esse violão, por exemplo, que soava como meio contrabaixo do bombardino, era mais ou menos assim, ó. Né?
E o Dino veio de outra maneira, ó. Preenchendo muito mais os espaços de uma forma mais virtuosa, né? Tocando mais semicolchês e tal, porque ele era um virtuoso e o choro é uma música que tem, né, na sua essência, né, muita presença das semicolcheias, né? Então é por aí. É isso. Que beleza, Rogerinho. É isso aí. Quem sabe, sabe. Lindeza. Tem mais uma do Christian. Na linguagem do sete, quem não tem violão de sete pode aprender com violão de seis cordas? É possível? É, eu acho que a gente já respondeu um pouco essa pergunta, né? Então, é possível, porque a intenção de preencher os espaços, né, não necessariamente tem que ser só no grave. Ela pode ser na região média também. O instrumento de seis cordas é uma região médio-grave, né? Então, é possível também. Você, claro, você não tem aquele o baixão, né? Aquela sétima corda e tal, que dá aquele conforto quando chega lá, né? Mas, claro, evidentemente. Né, Rogerinho? Concordo plenamente. Agora eu já vi histórias, viu, Marcão? De pessoas, sim, que tiraram o Mi, botaram o Si, a partir do Si para ter o Dó, a sétima corda. Aí o seis cordas virava seis cordas sem o Mi. Ah, o Mi não precisa. É. Não, e tem inclusive aquele violão barítono, né? Tem o violão barítono, que é de seis cordas e tal, e que é tá, uma quarta, quinta abaixo e tal, não sei o quê. Então é possível também adotar esse instrumento para fazer esse, sim, trabalho. Né? Com certeza. Beleza, maravilha. Mais uma, Lu. Encerramos as perguntas. Oh, que beleza. Opa. E acho que agora a gente pode, sei lá, acho que vocês podem comentar um pouco as histórias engraçadas, né, as curiosidades do processo de elaboração desse livro, aquelas coisas assim que a gente tem vontade de saber aí dos bastidores. Que beleza. Vou falar só uma fala, frase. Fala, Rogerinho. Rogério, dá para tocar devagar isso aí, porra? Não precisa nem falar nada. É porque, nada, gente, né? Ó, pra quem toca, vai tocar a frase, quando você vai tocar ela lenta, gente, é difícil pra caramba. Quando você já tá habituado ali, já tocar ela com certa andamento, aí você vai tocar bem lentamente. Ó, é difícil, hein? Não é fácil, não. Lembra, Marcão? Com certeza. É, mas era muita brincadeira, muita, né? A gente se divertia, um sacaneando um pouco o outro e tal, não sei o que. E até aquela história que a gente já contou, mas vale a pena contar de novo, pessoal que não conhece, que é assim, aí a gente, porque todo o trabalho, o Rogerinho, né, mostrava as frases, algumas frases eu sugeria a ele e tal, e se ele gostasse a gente adotava, e algumas delas estão no livro e foram sugestões minhas, né, e aí ele ficava mais ou menos no violão, assim, mostrando, dando as ideias e tal, a gente comentava e depois eu escrevia, usava o programa, o Finale, né, para escrever e tal, não sei o quê, e depois no final, depois de escrito, soltava, dava um play no Finale para ouvir se tava, né, se as notas eram aquelas mesmas, estava tudo certo e tal, não sei o quê. Era muito engraçado porque aí a gente fazia lá, são as 10, 12 frases e tal, bom, Rogério, vamos ouvir agora e tal, não sei o quê, né? Eu começava a ouvir e tal, e aí quando chegava naquela que eu tinha sugerido, eu dizia para ele assim... Rogerinho, essa aí é boa. Essa é a melhor. Essa aí é demais. Essa que é a melhor. Frase genial. E é claro também boa, o processo de gravação do CD, né? Que foi muito prazeroso, né? Uma turma, os percussionistas da pesada, Marcelinho, porra, né? Marcelinho Moreira, Flavinho Miúdo. Flavinho Miúdo. Flavinhozinho no pandeiro. Tadeuzinho no pandeiro, né? Flavinho Miúdo é um virtuoso do surdo, né? Eu não vou me lembrar exatamente o número agora do track do CD, né? Que o Flavinho Miúdo faz uma chamada no surdo, assim, que é uma coisa pra gente ouvir 100 vezes, assim, porque a chamada do surdo, você fala, pelo amor de Deus, né? Então, Jaiminho Vignoli também. Jaime Vignoli, né? Márcio Vanderlei.
Márcio Vandermeer. Com a afinação de bandolim. Isso, Rafael dos Anjos fazendo ali as seis cordas também, né? A gente meio você que também, né, Marcão? Eu fazendo seis cordas mais na parte de samba, o Rafael mais na parte do choro e tal, fazendo as, né, aquelas dobras intensas com você e tal, que ele conhece bem a linguagem e tal. E foi muito prazeroso, muito agradável a gente fazer esse trabalho. O Edu Neves, né, de sax e flauta, e o Luizinho Barcelos de bandolim, fazendo a parte mais de melodia, né? É, os exemplos que estão no final do livro, né? No final do CD, pelo menos. E que aí são composições do Rogério e tal, não sei o quê, que mostrar um pouco já o ambiente completo, porque o livro praticamente ele mostra a atuação dos sete cordas, né? É tudo feito sem a melodia, sem um instrumento melódico, né? Sem uma flauta, sem um mandolim, sem um clarinete, enfim. E aí aí aparece no final do livro alguns exemplos em que tem, aí é um tema mesmo, musical, uma ideia completa, né? E aí, com a melodia e a atuação do Sete Cordas, espetacular. Então, Edu Neves é um craque, né? Puxa, nosso amigo querido, e admiração profunda. Luizinho Barcelos nem se fala, né? Luizinho Barcelos, que aliás, eu conheci o Luizinho por sua causa, né? Porque eu ia fazer... Sim, você lembra daquele concerto, Marcão? Exatamente, uma maluquice. Não, foi o que virou depois um disco meu chamado Camerístico, né? Que é violão e orquestra e tal. Então, eu queria fazer com. Eu tinha gravado Luz das Cordas com Hamilton, né? E, inclusive, no disco é o Hamilton que toca, né? Nesse disco Camerístico, né? Só que a gente ia fazer uma apresentação ao vivo, naquele Centro Cultural Carioca, o mesmo lugar onde a gente fez o trabalho com a Zélia Dunca e tal, que era um lugar muito agradável aqui no Rio, e foi uma loucura, assim, porque foi a primeira vez que se enfiou uma orquestra lá, teve que tirar as primeiras mesas, assim, para caber todo mundo no palco, algumas pessoas embaixo e tal, e o Hamilton não ia poder fazer, que ele tava viajando e tal, e aí eu fiquei meio um mato sem cachorro, puxa, quem posso chamar, né? E o Rogerinho me indicou, então, o Luizinho Barcelos, Luizinho. Que simplesmente arrasou, assim, nossa, ali eu conheci, já fiquei fã, serei eterno fã do Luizinho, que é Luizinho Barcelos, que é um querido. Ele sempre, conta o dia que você ligou para ele, ô Luizinho, aqui é o Marco Pereira, ele, hã? Hã? Quem? É o Marco Pereira. Coisa linda. Demais, Marcão, coisa boa. Então, e de resto era só, a gente enchia a cara, né? E ficava contente. Ah, sempre, né? Não, e a gente falava, Marcão, a gente precisa ir lá para a Cobal para a gente refletir um pouco mais sobre o que a gente fez hoje. Com certeza, com certeza. Mas bom demais, Marcão. Coisa boa. Então, acho que a gente pode chamar a Lu, né? Acho que já está de bom tamanho e vamos... Vamos chamar para ir na Cobal, é isso? Isso, na Cobal. Vamos lá, refletir. Refletir sobre a live. Que beleza. Então, puxa, muito obrigado. Eu dei uma olhada ali no chat, a gente está ocupado aqui em responder as perguntas e tal, mas eu vi que amigos queridos, vi que o Suano estava lá, o Douglas Lora, enfim, as pessoas fizeram perguntas, o Lineu Bravo, não vou lembrar de todos agora, mas agradeço muito a presença de todo mundo que prestigiou e que veio comemorar e celebrar com a gente esse momento tão lindo, desses 10 anos de uma publicação tão feliz, né? Feliz para nós e para todo esse universo do Violão de Sete Cordas. A gente fica orgulhoso, sem nenhuma pretensão, sem nada, mas foi um trabalho feito com muito carinho, muita dedicação e que nos deu muita satisfação porque teve esse retorno do reconhecimento, enfim, da utilidade que ele... pôde ter para tantos músicos, tantos os que estão iniciando nessa linguagem, aprendendo sete cordas, tentando se desenvolver nessa área, como aqueles que já tocavam também e que consideram essa publicação da gente importante. Vocês viram os depoimentos. Para a gente é um orgulho, uma honra imensa. Né, Rogerinho? Uma honra muito grande. Eu queria só, mais uma vez, agradecer a você, Marcão, porque a verdade é só uma, se não fosse você, isso não tinha acontecido.
a verdade, as pessoas que me conhecem sabem que eu não tenho saco nem paciência para escrever nada, né? E a nossa parceria foi, como você disse, muito feliz, né? Mas, assim, eu queria só ressaltar que, assim, o amor que eu tenho por essa linguagem, por esse instrumento, é muito profunda, muito grande. E, assim, eu fico feliz de poder dividir um pouco com todo mundo, e esse trabalho me proporcionou isso. Obrigado, Marcão. Te amo. Te amo, Rogerinho. Não estava programado, tem que chorar no final. Ô, oh, lindeza. Obrigado, Rogerinho. Te amo. Também, te amo muito. Lindeza. Oh. Então, acho que temos que agradecer, né? Agradecer, em primeiro lugar, a Luciana, que fez essa mediação. Lu. Obrigado, Lu, querida. Amor, obrigada pela oportunidade, lindezas. E ao Igor, né, que está ali no, Igor, nos bastidores, operando essa coisa toda, parceirão. Obrigado. Evidentemente, temos que agradecer também ao acervo do violão brasileiro, né, através do Alessandro Soares, que mantém essa, esse projeto, esse site e tal, que trabalha sempre e divulga, né, as coisas que são feitas dentro desse universo do violão, e que é muito importante, muito lindo, e a gente tem um reconhecimento profundo por essa contribuição que o Alessandro dá para a gente. É um querido amigo, obrigado, um Alessandro. Parceiro. Obrigado, Alessandro. Obrigado ao acervo do violão brasileiro. É isso aí, minha gente. E viva o Sete Cordas, né, Marcão? E viva o Sete Cordas, que é o grande de aço instrumento de nylon, né? Com certeza, todos. E agora... Os dois são solistas, hein, Marcão? Com certeza. E não, olha, não se esqueça que amanhã tem a defesa de tese do Rogerinho. Isso. Meu nome de sete cordas, de aço solista. Eu já ouvi todas as gravações que ele fez, é muito impressionante, é uma coisa muito desafiadora para os próximos tempos aí do violão de sete cordas. Então, fiquem ligados, porque tem coisa interessante. Então, acho que a Lu podia fazer aí as finalizações e a gente se despede. Vamos lá, Lu. Maravilha. Ah, é isso. Agradecer imensamente ao acervo do Violão Brasileiro, como o Marco e Rogerinho também já falaram. Foi muito gostoso. Agradecer também a participação de todo mundo, quem nos assistiu e quem interagiu aqui com a gente no site, no chat. E é isso, foi uma festa. É, o material vai ficar gravado no YouTube para quem quiser depois assistir. Obrigada a todos pela presença, obrigada a Igor, Marco, Rogerinho. Foi uma noite especial.